Rapaziada, também tá aqui Arajal, hoje tá mais rígido do que o normal. Mas é isso, vamos que vamos. Deixa o like no vlog, compartilha e se inscreva no canal pra ajudar nós, demorou? Saiu do jogo, ele já tinha sido cortado contra o Sport e não aguentou. O Gustavo Silva, Gustavo Mosquito, entrou no lugar dele. E aquilo, né? Um velocista também pelas pontas. Eu espero que, por mais que o Willian saiu, dê continuidade nessa velocidade, tanto pela ponta esquerda quanto pela ponta direita, tá ligado? Thank you.
abrir. Vamos, porra, vamos, vamos, Corinthians! Saravá, saravá, salve o Santo Guerreiro e uma vela pra saudar meu São Jorge Padre Herói, ô mulher! Salve o Santo Guerreiro e uma vela pra saudar meu São Jorge Padre Herói, ô mulher! Mulher, mulher, mulher! Quem te viu e quem te vê? Alô, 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 passa, se perdeu, vira fumaça, liberdade! Liberdade pra você, é um raro prazer, é sabor de emoção! Fuma maconha e torcer pro Coringão, é um raro prazer, é sabor de emoção! Pra cima dela, Timão! Tá bicharado! Vai pra cima dela, Timão! Tá bicharado! Vai pra cima dela, Timão! Tá bicharada! Que vem o São Paulo! Que vem o São Paulo! Mais três pontos na ponta do Corinthians! Vem o São Paulo! Vamos que vamos! É o Corinthians, porra! É o Corinthians! Acabou! Mais três pontos. Vamos que vamos. É o jogo da vida. E o Corinthians não é brincadeira. É sangue no olho. É tapa na orelha. É o jogo da vida. E o Corinthians não é brincadeira. 1-0 Corinthians. 1-0 Corinthians. Gol da nossa base, Gabriel Pereira. Mais três pontos. Seguimos vivo na luta pela Libertadores de 2022, é o que vamos. Jogo com a cara do Corinthians, sofrido 1-0. E agora, segunda-feira, 8 da noite, no estádio do Morumbi, vamos enfrentar o São Paulo. Não tem o que falar. Hoje foi um jogo com a cara do Corinthians. O William saiu machucado no começo do jogo, mas o Mosquito entrou e deu conta do recado. Vamos pra cima, é o Corinthians, mais três pontos na porta. Mano, obrigado. Tá aqui. Desculpa estar sem máscara, mas só pra fazer com o jogo. É foda, tá aqui é foda. Tá ao lado dessas pessoas aqui é foda pra caralho. Vamos que vamos, vamos por mais. E vai Corinthians. Deixa seu like, compartilha e se inscreva no canal pra fortalecer cada vez mais o nosso trampo. Tamo junto nessa Corinthians, né, nós?